Fala aí, beleza? Aqui é o Zariel e vou disponibilizar um recurso 3D para você usar em seu jogo. Trata-se de modelos low poly usados na ambientação urbana, ou seja, objetos que estão na rua e são públicos. Esses modelos low poly estão texturizados para você usar em seu jogo. Em game design, normalmente chamamos esse recurso de props, que significa adereços, ou seja, objetos que compõem ou decoram um cenário. Pode ser também um item utilizado no jogo, como por exemplo, um item de cura, ou que restaura a energia do jogador, ou que simplesmente acrescenta pontos. Esses modelos de hoje são de minha própria autoria, e você pode usar da maneira que quiser, modificá-los e redistribuí-los, sem que precise citar a fonte original, mas agradeço se o fizer. Posso também trazer modelos de outros artistas que disponibilizam gratuitamente ou com algum tipo de licença, do tipo Creative Commons, do tipo zero, de atribuição ou para uso comercial. Depois que fizer o download, descompacte o arquivo com WinRAR e dentro da pasta criada, copie os arquivos .fbx e as texturas. E depois, cole na pasta Assets da Unity. Ou pode fazer da maneira que fiz, selecionando e arrastando para dentro da pasta Assets da Unity do seu projeto. Vamos enquadrar melhor a câmera. Veja agora o resultado final em modo de jogo. E veja que sem sequer mexermos em nenhuma opção de shading ou iluminação na Unity, temos um resultado impressionante dos objetos em tempo de jogo. E isso ainda usando somente um tipo de mapeamento de textura UV, que no caso, é as próprias cores que representam suas formas, ou seja, o mapa diffuse ou albedo. Se gostou desse recurso e da forma que podemos usá-lo na Unity, não esqueça de dar um joinha. Se ainda não for inscrito no canal, aproveite e se inscreva e clique no sininho para assim ser informado sobre novos recursos como esse. Lembrando que o link para download desse recurso está na descrição do vídeo. Bom, então é isso. Falou!